Nos próximos anos, a cidade do Rio de Janeiro receberá o maior aporte de investimentos de toda a sua história. Serão mais de 14 bilhões de dólares para deixar a cidade ainda mais maravilhosa, visando prepará-la para receber a Copa do Mundo de 2014 e as Olimpíadas de 2016. A melhoria e a ampliação de sua infraestrutura beneficiarão toda a cidade, incluindo o complexo portuário. E nesse sentido, estamos lançando a obra de construção de nova área de atracação de navios de passageiros no terminal Pier Mauá. Antigo sonho dos moradores da região e parte dos compromissos assumidos pelos organizadores dos jogos no dossiê entregue ao COI, a revitalização urbana da zona portuária finalmente saiu do papel e é considerada, por vários representantes do poder público, como um dos maiores legados dos mega-eventos que o Rio sediará. O projeto consta de 3 piers de 30 metros de largura, sendo o Pier 1 com 350 metros e os piers 2 e 3 com 400 metros cada, formando entre si um Y, possibilitando a acostagem de 6 navios simultaneamente. Trata-se de uma estrutura em peças pré-moldadas solidarizadas por concreto in loco, apoiadas por estacas com diâmetro de 800 milímetros. As estacas podem ser de dois tipos: estacas de concreto pré-moldado armado e protendido com diâmetro externo de 800 milímetros e diâmetro interno de 500 milímetros, e estacas perfuradas com utilização de camisa metálica perdida com diâmetro interno de 800 milímetros e perfuração em rocha com diâmetro de 700 milímetros. Nos últimos anos, estamos assistindo um grande crescimento na movimentação de passageiros nos navios de cruzeiros. A temporada 2009-2010 fechou com 500 mil turistas embarcando e desembarcando no porto. E para a temporada 2010-2011, são esperados 600 mil turistas. Para a Copa do Mundo e para os Jogos Olímpicos, são esperados milhares de turistas. E os navios atracados no porto servirão também como hotéis. A infraestrutura é constituída de 728 estacas com um comprimento em torno de 20 metros cada. E a superestrutura será composta de 14.250 metros cúbicos de concreto em peças pré-moldadas e 8.830 metros cúbicos de concreto executado in loco. A execução das estacas perfuradas com utilização de camisa metálica poderá ser feita com o apoio de dois tipos de equipamentos: o emprego de Country Traveler, equipado com guindaste ou guindastes sobre flutuantes. Os serviços serão iniciados pelo posicionamento das camisas metálicas nas guias e posterior cravação. Feito isto, inicia-se o processo de limpeza e escavação simultânea do interior do tubo, colocando-se logo após a armadura das estacas e, finalmente, a aplicação do concreto submerso com o auxílio do tubo Tremi. A execução das estacas de concreto armado e protendido, quando for o caso, poderá também ser realizada com o emprego de Country Traveler equipado com guindaste ou guindaste sobre flutuantes. Será necessário fixar as guias de cravação nas estacas já executadas para o início dos serviços de cravação. Em sequência, as estacas seguintes serão posicionadas nestas guias e serão cravadas até a obtenção da nega especificada no projeto.
A união inédita dos governos federal, estadual e municipal tem sido fundamental para a conquista de sediar esses grandes eventos. Consequentemente, a ampla mobilização em prol de diversos projetos de infraestrutura que já começam a sair do papel contribuirá para o crescimento do nosso estado. Em 2014, seremos uma das sedes da Copa do Mundo e em 2016 será o ano dos Jogos Olímpicos, onde o Rio de Janeiro será a capital do mundo e mostraremos a todos que nossa cidade realmente é maravilhosa.